Amadurece, cara. Não, cara. Sai fora. Ô, TH. O que você quer? Eu não quero amadurecer não, velho. Ah, é? Não. O que você quer então, beleza? O que você quer da vida? Fala. Quer que eu fale de verdade, velho? Fala, meu irmão. Te falar, velho. De verdade, eu não quero é pra pegar as gatinhas, velho. Saca? Ou passar o rodo geral, saca? Ah, arte da conquista, é. Meu irmão. É que eu fiquei muito tempo casado. E aí agora eu tô aí, ó, passando o rodo. Só porque eu tô um pouquinho enferrujado, sabe? Ó, seguinte. Pode olhar aí no olho. De cada um aqui presente, é a que você acha mais difícil. Vou colher. Você pode pegar e trazer com o carro. Vai lá. É mais, desafiou, né? Eu também tô sentindo um negócio aqui, ó.
que você acha engraçado? Eu perdi a personagem. Não, Dede. O quê? Você está enforcado. Pelo pé, cara, pelo pé! Ué? Ô, Tiago, mas pra que você tá assim, velho? Cara, eu tô vendo o mundo de uma outra perspectiva, meu irmão. Tá tudo diferente, meu pensamento tá fora da caixinha, cara. Vem cá, me vê. Eu não, eu tô esperando a mão, não. Não, Dede. Ô, Dede, eu entendi, cara. Você tá enforcado. Então você tá morto, velho. Não, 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 cara. Tá morto, não, cara. Eu só tô com um pensamento diferente, cara. Eu só tô pensando diferente de você. Vem cá. É hora de parar. Ver as coisas com uma nova ótica, cara. Tudo pode ser diferente, mas mais bonito. Vem, Dede, vem comigo. Eu entendi, Dede. Você tá morto. E morto tem que enterrar, cara. Não, não. Não, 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 cara. Me deixa. Não, cara. Pra ficar morto aí, falando. E falando essas coisas. Onde já se viu? Agora que você morreu, eu não vou falar, cara. Eu vou falar com você, ó. Fecha as pernas, cara. Fecha as pernas. Vamos lá com vocês. Que aqui, ó, morreu meu amigo. Meu irmão. TH, gente, sabia o que era ser macho de verdade. TH sabia que macho não leva desaforo pra casa e sai na porrada. TH sabia o valor. O valor que tem um homem de respeito, de família. TH aqui, ó, era o meu exemplo de macho. É, ele sabia ser macho. Que macho não chora. Mas não chora não, viu? É, Tega morreu. Tega era um exemplo assim, um balde de macho perfeito. Mas tá falido, tá morto. E agora? Como que eu vou ser homem? Como que eu vou passar aqui? Tega, não vai não, cara. Como que eu vou ser homem, velho? De outro jeito. Tega, volta, cara. Tega morreu.